Comprado a passagem para despachar, eu tinha trazido só a bagagem de mão. Mas aí eu cheguei aqui, fui fazer o check-in. Nossa, eu tive que andar um monte, né? Porque eu desembarquei de um lado do aeroporto. Aí para buscar minha bagagem, porque eu já tive que despachar lá de Floripa, porque tava com falta de espaço no avião. Aí quando eu cheguei aqui, eu tive que andar até o outro lado do aeroporto para pegar a bagagem. E para fazer o check-in do próximo voo, que eu vou lá para ir para Europa, aí eu tive que ir para outro andar e andar até o outro lado do aeroporto de novo. E depois disso, aí eu despachei a mala, a companhia aérea me permitiu despachar de graça também. E aí eu vim aqui pro lounge da Nomad, que é a sala VIP do cartão de crédito que eu uso. E aí aqui tem comida à vontade, aí eu tô aqui carregando meu celular, ó. Aí eu aproveitei pra fazer tudo que eu tava precisando. Aí eu já tomei água, comi, porque eu tava sem tomar água há um tempão. Mas, assim, ó, o voo de Floripa até aqui Guarulhos foi super tranquilo. Mas é isso, gente. Agora eu vou esperar dar o horário de embarque do meu voo. É 7h50 que eu tenho que ir pra lá pra começar a embarcar. E o meu voo parte só 8h50, então é uma hora de embarque. E aí são quase 10 horas de voo. E aí é um bom tempo dentro do avião, né? Mas eu já vou aproveitar pra descansar aqui um pouquinho e espero que meu celular carregue totalmente. Mas eu também tô com um carregador portátil, tô trazendo dois carregadores portáteis e eu acho que vai dar boa, acho que dá certo pra eu ter bateria até amanhã. E a minha câmera também trouxe outra bateria extra. Enfim, eu vou esperar dar o tempo de embarcar e aí eu mostro pra vocês tudo depois. Porque na volta vocês vão passar pela imigração novamente, tá? Viagem assim, fora do Reino Unido, né? E o chip da internet funciona na Escócia? Funciona sim.
porque eu também tava pensando, de repente, um dia fazer só um bate-volta em Edimburgo. Nossa, lá é lindo. Porém, o nosso verão não está tão verão, como a gente falou lá no aeroporto. Então, sempre é bom sair com uma blusa, mesmo estando calor de manhã, porque a tendência é cair a temperatura. Uma dica importante, tá? Uma das coisas que a gente sempre recomenda, os estudantes, quando estão atravessando a rua, parece até bobeirinha, né? Mas quando estão atravessando a rua, olhe para os dois lados. Porque devido ao trânsito ser do lado contrário do Brasil, as pessoas têm a tendência de olhar para o lado errado. Assim, Londres é uma cidade comparada com muitas cidades, né, do Brasil, é bem segura. Só que a gente tem que tomar muito cuidado, né? A Europa toda tem os pickpockets. Ai, sabe o que é pickpockets? Então, tem que tomar cuidado, né? Quando eu falo cuidado, é evitar ficar andando com o celular, né, na mão, assim, toda hora, no centro da cidade. Então, só toma cuidado para evitar qualquer problema. Mas também, o índice de furto desses 14 anos da esse grupo é bem baixo. A gente é cobrado por zona aqui. Tá? Aqui é a zona 2. Era sobre isso que eu tava falando no carro. Essa é minha aqui é a zona mesmo. 3. Uhum. Tá vendo? 4. E aqui é onde, ó, o metrô passa. Na zona 3, essa é a nossa linha, tá? Uhum. Só tem 3 estações na zona 3. East Finchley, Highgate, Archway. Tá vendo? Essas são as estações 3 da zona 3. A nossa estação fica na zona 4, tá? Que é Finchley Centro, onde a gente tá agora. West Finchley. Gente, deixa eu mostrar pra vocês isso daqui, ó, que é o kit da esse grupo. Todo estudante recebe esse kit, gente. Já recebe lá no aeroporto, tá? Na hora que você chega aqui em Londres. A gente tem essa pastinha aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Com várias coisas super importantes e úteis, porque a gente realmente precisa. Eu tenho aqui, ó, um mapa do metrô, porque o metrô de Londres é enorme e é super eficiente. A gente também ganha um chip pra internet, pra colocar no celular. Então você pode colocar esse chip aqui pra ter internet. Um imã de geladeira, gente. Eu amei isso daqui. Depois a gente tem esse outro mapa aqui, ó, que é da esse grupo mesmo. Olha só, gente, que é de ônibus, né? Aquele era de metrô, esse daqui é de ônibus. As rotas de ônibus, ó. Super importante. Essa garrafinha aqui é pra quem tá aqui em Londres e tá compartilhando o intercâmbio da esse grupo. Aí ganha essa garrafinha, gente, maravilhosa. Também tem esse adaptador aqui, ó. Porque pra quem não sabe, a tomada aqui na Inglaterra é diferente. Não é igual a nossa. Então você vai precisar de adaptador. Mas você já ganha um aqui, tá bom? No kit. E também um lanchinho. Oi, gente. Eu não apareci aqui porque foi muito corrido. E eu não posso falar muito alto porque eu tô numa residência estudantil, né? Então, a esse grupo, ela tem uma residência estudantil. Na verdade, tem mais de uma. Mas eu estou na primeira das residências. E tem várias pessoas aqui junto comigo. Então, não posso ficar falando muito alto porque já tá tarde. Mas deixa eu explicar pra vocês o que aconteceu. Não se esquece que quem é meu seguidor tem uma condição especial pra realizar o sonho de fazer o intercâmbio aqui em Londres com a IC Group Education também. Vou deixar o link aqui embaixo na descrição. Eu tive que fazer muita coisa mesmo. E eu acabei não conseguindo gravar antes pra vocês porque foi uma correria. Tipo, eu só cheguei, eu já tive que colocar o chip no celular pra conseguir ter internet, né? E também, eu mostrei pra vocês aí antes, né? O David explicou pra gente tudo. Tirou todas as nossas dúvidas. Ele explicou pra gente sobre o metrô. E aí, ele deu dica pra gente de mercado, que é mais barato, que é melhor aqui perto, de restaurante, de tudo, entendeu? Então a gente já tá preparada, a gente já sabe aonde que a gente tem que ir. Aí ele levou a gente pra saber onde é a escola, mostrou o caminho que a gente tem que ir da casa até a escola. Enfim, ele foi super receptivo, muito atencioso, tirou todas as nossas dúvidas mesmo. E a gente já chegou mais tranquila, né? E depois, gente, eu fui no mercado.
porque eu tô com muita fome, gente. Eu não como desde o aeroporto de Lisboa, tá? Então, assim, desde aquelas coisas que eu mostrei pra vocês, eu não comi mais nada. E agora são 11 horas da noite, né? Na verdade, acho que já passou de 11 horas da noite, tá? Eu fui tomar meu banho, lavar meu cabelo, porque eu não vi um banho desde que eu saí de casa ontem, sábado de manhã. E aí eu fui no Tesco e eu comprei isso daqui, ó, que é sanduíche de frango, porque eu queria algo mais prático, sabe? Comprei o Reese's, porque é algo que eu sempre quis comer, mas eu nunca achei no Brasil. E aí, hora que eu vi, gente, eu só peguei. E também peguei uma água de coco. Eu achava que nem tinha água de coco aqui, mas eu achei, e ela é saborosa. Gostei mesmo. Amanhã eu tenho meu primeiro dia de aula. Eu vou gravar pra vocês também, é claro. E depois eu vou mostrar o quarto que eu tô pra vocês. Na verdade, eu vou fazer um tour pela casa inteira. E aí eu vou mostrar pra vocês o quarto melhor. Vou mostrar tudo, né? Gente, então, primeiro dia de intercâmbio finalizado com sucesso. Eu vou agora finalizar as minhas coisas aqui, né? Terminar de me arrumar pra deitar. Dormir, que amanhã tem aula. Bye, bye, see ya.